Nesse vídeo aqui, eu literalmente irritei alguns youtubers, simplesmente chamei eles para jogar um x1 usando um plugin e randomizo o gol por toda a parede. Claro que na teoria nenhum de nós ia estar conseguindo ver o gol de fato, porém eu ativei uma opção na qual os gols ficam visíveis apenas para mim. E mano, a reação deles foi muito engraçada, até porque eles não entendiam nada. E bom, antes da gente começar, verifica sua inscrição aí que estamos quase chegando a 70 mil inscritos, fechou? Mas bem, no mais é isso, fiquem com o vídeo. Como você sabe, o valor do coach profissional individual para subir de rank é muito caro, por isso a gente fez cursos a partir de 15 reais pensando em você que tá preso naquele ranking. Eu e o Cyber criamos cursos dedicados para todos os ranks, juntamente com o Brunovski, o coach que mais foi para presenciais em vários países. E cada curso possui uma aula completa de 1v1, 2v2 e 3v3, além de um curso de mecânicas do básico ao avançado, que futuramente podemos adicionar novos cursos e conteúdos baseados nas dúvidas e avaliações de vocês. Todos os alunos terão cargos e acesso ao chat privado do Discord, para dúvidas, feedbacks, entre outros. Lembrando que o Discord é aberto para todos, e lá você encontra os cursos e cupons de desconto. Acesse o primeiro link que tá aí na descrição. Bora, Gian. Ó, já te expliquei. Bagulho do golzinho bem divertido pra nós brincar aqui. Uma partidinha, mano. Tá, sim. Oxe, não é? É que da última vez, opa, foi boost infinito, né? Não, mas boost infinito é meio paia, né, mano? Ah, agora. Então vou deixar, pô. Vou pegar boost, que você não sabe onde tá o gol mesmo. Opa! Já vem comigo! Cara, tu deixou aberto, eu chutei, que você não começa, que você, olha. Mãe de Ná, guys. Tô não, mãe de mano, Ná, tá, ó, eu tava de frente pro gol. É que você tá vendo, aqui, né? Olha aí, ó. Tá vendo? Ah, imagina, tá, se tiver ali. Bora, mano, jato. Mano. Já aí. Ô, louco, entrou no azul, mano? Que isso? Pode? Pode. Mano, você fica à vontade. Mano, seguinte, você já sabe como funciona, né? A gente vai ter que tentar acertar o gol, mano. Eu tô aqui no pelo, tá? Mano, ah, nem f***ndo. Tá lá no canto, tá lá no canto. Olha, vem comigo. Na verdade, ô, louco. Não, mas esqueci que o gol não é no gol, né? Então, ele o não gol é no gol, mano. Nice. Quase, velho. Ou você tá... Olha, você já entendeu a mecânica, mano. Já te chamei pra um videozinho desse daqui? Não sei se... Mano, faz muito tempo que eu jogo. Eu rushei pra caralho. Acho que eu ganhei porque eu tava no saia da bola e tu ficou puto, se não me engano. É, então. Foi esse mesmo, mano. Mas assim, te falar que eu andei treinando, você não tá jogando muito Rocket League, mas eu tô, mano. Bora, bora, bora. Pega aqui, ai, aqui, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Me receba. Mano, só acertar isso aí, velho. Olha, desinstalar no jogo. Já dominei já. Bora, loot. Mano, x1zinho, já te expliquei. Aquele pluginzinho que você tá ligado, bem divertido aqui, pra nós tentar a sorte. Ai, você sai, não, da bola, irmão. Você sai da bola. Ixi. Ô, que é isso? Ah, eu gosto de gicar. Mano. Tá nada. Ô, louco. Vem comigo. Ó, já acertei o futebol, filho. Ué, viado. É aleatório, filho. Tô na sorte aqui, comentei sortudo, tá? Cagão do cara. Ah, cagão o quê, rapaz? Vira homem. Vai, faz teu chutezinho aí, mano. Onde você acha que tá a bola? Ô, oh, louco. Aí você tomou na boca, hein? Ó, oh, tô... Ô, oh, ô, oh, ô, oh, louco, Lutizão. Tá batucando. Oxi. Pô, viado, eu sou muito cagado. Tá dando esse rabo pra quem? Pra ter sorte, assim. Aham. Oh, aí... Será que tá aqui? Será? Ah, pronto! Pronto, não. Agora... O que você vai falar agora? Pior que foi sorte, né? Não tem o que falar. Foi um chute, um gol pra cada lado. A gente cagou, viu? Ai, que raiva, né, velho? Ah, agora é que você não sabe jogar, né, mano? É difícil você fazer um gol. Eu só deixo. Ó, ó, ó. Errou. Nossa! Nossa, achei que foi... Ai, cara, é verdade. A bola sobe muito. Nossa, que f***. É que eu não sei onde tá o gol. Não f***, mano. Relaxa. Ai, ai, não. Nossa, mano, se tivesse ali... Não, eu tô aqui, ó, figurando na mão de Deus. É que você falou não, né? Imaginei que você tava vendo o... Não, eu quero que... Opa! Isso aqui foi meu clique, tá? Tá, aqui em cima não tá. Dá licença, amigão. Ó, eu já sei onde talvez... Bugou, mano. Opa, bugou mesmo, mano. Tirou aqui, deu pra tirar, né? Só não tem boost, né? Ó, eu já cobri toda a esquerda. Não, tem boost não. Tem que estar na direita esse bagulho, mano. Meu, teu carro tá muito pica de Homem-Aranha, velho. O meu ou o teu? Sim, o teu, velho. Ah, você gostou, mano? Tá pelo Homem-Aranha. Tá, não tá no gol, né? Não tá, ai, não, não, não. Podia estar no gol. Ô, louco. Pô, você se lascou, hein, manito? Não me lasquei não, né, Cyber? Não me lasquei. Ô. Ai, não me lasquei. Ai, que cachorro, mano. Cara, mano, eu tomei um susto. Aham, tomou um susto, né? Eu te mata. Ô, louco. Oi, tá difícil. Toma o teu aí, ó. Acertar, não é? Mano, aqui não vai estar, tá, porque eu já vi que não tava ali. Eu vou pegar esse boost aqui, você vai ficar sem boost. Ó, você vai voltar, que você é cachorro. Vai levantar de primeiro. Mano, eu sabia, velho. Nossa, foda, que... né, velho? Mano, porque na minha cabeça tu já tentou todos os gols já, e não dei? Então, opa! Tava em cima da backboard. Mano, na back eu não tinha tentado. Ah, mano. É, mano, você tá com azar, tá? Ô, juro pra ti, foi muita sorte. Que porra é essa, velho? Cacete, velho. Caralho, dois chutes. E pior que eu nem tava olhando com a câmera da bola, tá? Filha da puta. Lixo. Vai, Buxi, nasce, pelo amor de Deus, Buxi.
Ah. Mano, só... Oh! O quê? Lá vai, se fuder. Mano, seu rabo, mano. É que na você direita eu já tinha chutado. Não, na direita eu já tinha cobrido tudo. Tipo, ei, ou era ei, na ei, esquerda ei, ou no meio. Você tem uma cabeça grande, mas você nem pensa direito. Ou tu chama de cabeçudo, viado. Vou chutar e fé, vamos ver. Aí, ó, tá vendo? Tá nas armas. Mandei me seguir. Ó, ó, mano, você tá achando o mesmo lugar, viado. Mesmo lugar, meus olhos. Ó, vai estar no mesmo lugar. Ó. Viado, você tem que estar nos no lugares diferentes, mano, que você não tentou. Mano, mas é que aqui, ó. Ô, louco. Caralho, me desbocou aqui, mano. Ó, chutou no meu lugar, viado. Não, só sacanagem. Ah, não é possível. Isso aqui. Será? Ai, não tá. Nossa, não viado. Tá. Caralho, mano. Tá travando essa buceta. Quer ir no teclado? Ah, aqui, tá. Aqui não tá porque você tinha jogado. É, pode estar tá em cima, tá ligado? Aí bugou meu controle. Não, mas você vai errar, tá de boa. Tem que tá aqui. Opa! Mano, ó, eu tinha estado embaixo e na esquerda, direita. Não, uma vez tudo bem, mas duas não dá, velho. Duas aí é sacanagem. Mano, eu dei vários chutes ao gol, mano. Foi, bugou meu controle, mano. Vai tá no gol, vai tá no gol, filho. Vambora. Ai, calma, não vi se tava. Aham. Ó, louco. Tome, receba. O louco já agiu. Não, mas relaxa, filho. O louco sai de olhinho. Ah, essa é a Classic. Ah, mentira. Não, vi. Mentira. Nossa, viado. Ou se tivesse ali. Não, ia ser pra caralho. Direto, ô, louco. Eita, coisa boa, hein? Vai ser no gol, vai ser no gol normal. Não vai, não vai, não vai. Mano, tem que cobrir a maior área, velho. Opa! Passa aqui na meiuca. Ô! Mano, eu tô muito sortudo, viado. Viado, sabe o que eu tô achando? O que que você tá achando? Ah, que essas de novo, porque você foi confiante nessa caralho. Não, é que eu só... Tipo, ali eu não tinha chutado, tá ligado? Falei, ah, vou chutar aqui no meio, se não for, é no outro lado, mano. Não, você tá chorando demais, Butizão. Chorando ó. Meus ovos, eu não tenho sorte com nada. Aí, eu não... Eita, caralho. Não, mas ó... Opa, olha, ô louco. Tá ali embaixo, ó. Na direita embaixo eu sei que não tá. Licença. Oh, caralho, me caçou, né, desgraça. Ah, mas aí você tá vendo? Uma dessa... Aqui não, já não tá, tá. Aí você já tinha jogado. Mano, aqui ó, difícil, eu preciso concentrar bem mais pra eu não conseguir falar tanto. Que é... Ai, mano, meu Deus do céu. Ó, eu sei que na direita não tá. Ah, opa! Se for... Pô, tá vendo essa porra? Não 3 tô... chutes, 3 gols, vai tomar seu c... Vai. Eu tô chutando várias... Oh, eu chutei umas 4 vezes aí. É que você não vê, você tá fechando os olhos. Três, imbecil. Não, é impossível você não tá vendo. Não, né? Aquele chute ao gol ali, ele pega por causa do gol, não tem nada tá, a ver. Tá, onde tá o meu? Fala pra mim, fala pra mim. Eu vou saber, viado. Mano, eu vou pra play, porque eu sou... Deu pra caralho, velho. Ô, pega leve aí. Toma. Caralho, que bicho. Mano, pior que tu tá esperto, né, velho? Por isso que eu acendo o teu coach, velho. Por isso que eu acendo o teu coach. Por ah, tu assinou... Não é coach não, mano, é curso. Mas você assinou lá, né? Por isso você tá... Ah, não, é que você tá jogando meio chong, né, velho? Aí não dá, né? Eu assinei os cursos inteiros, né? Peguei só uma parte dos cursos, né? Ah, não, se você assistir todo, mano, você vai ver que você vai ficar monstro, tá? Tá na descrição, inclusive, tá, rapaziada? Ó, mas ali não é. É, né? Todo lugar que eu chuto não é. Ó, oh, tá vendo? Se fosse na back ali, fi, aí realmente você poderia desconfiar, mano. Aí não tá bate. Aí, mano. Oh, meu Deus. Ó o fake. Mano, tá. Você acha que eu tô, mano, com muita sorte? Porque eu tô fazendo não, um gol no gol, velho. Não, não acho. Você é o homem mais sortudo do mundo. Eu reconheço isso. Jesus, ó. Jesus, você nasceu da Maria. Jesus, do lado dele. Ó, oh, tá. Benção, senhor. É, então, amém, Jesus. Você é o seu mano, aí, ó. E... Ah. Não, mas ainda vai estar, tá, ó. É, que já foi, tá ligado? Mas tu, mano... Tá, aqui não tá. Eu vou ter que tá, descobrir aqui, sozinho ó, de novo, foi sério. Foi uma boa tentativa. Aí, ó, gol. Ah, se fosse... Ai, nossa, olha como ele não tá sabendo. Ah, viado, não sei, ué. Olha, tu vai pegar um chute ao gol, porque... Sai da frente, vai, sai. Me dá uma mochila infinita aí, pelo menos, já que você tá no gol, mano. Eu tô vendo o gol, cara. Ah, eu sou retardado. Você tá... Mano, seu... Olha, ó, você tá querendo vir bampar, tá cheio da... Ó, mano, assim, ó, tá 1-1. Opa! Eu tô ligeiro, filho, tô ligeiro. Ah, aí não, né? Aí não, né, Jorge? Nossa, que f***, mano. Aqui foi gol, ai, né? Vai se foder. Nossa! Mano, ainda deve bem que não tava ali, mano. Direita. Tá no gol, tá no gol. Vem comigo. Não tava... Deve estar pela direita, volta na direita. Opa. Não tá na direita, mano. Relaxa. Tu já tem... Ai. Ai, quase. Porra. Mas, ó, eu tive muito... Mano, é que é f***. Porque o gol, ele pode estar, às vezes, no gol mesmo, tá ligado? Aí, ó. Aí, ó. Não foi ali, mano. Tem que tentar num lugar diferenciado, mano. Lugar diferenciado. Será? Amém! Aí, ó, tá vendo? Tô te falando, viado. Amém, Jesus, velho. Uma hora você dá um chute abençoado também, mano. É só esperar a tua vez, tá ligado? É, você foi 5 vezes seguidas. Ó, gol.
Então vai tomar o cu. Ah, boa, tirei. Oh, mano, não, se tivesse ali... Ó, oh, vocês estão no mesmo lugar, mano. Ai. Tem que tentar chutar em lugar diferente, mano. Ó, oh, vocês estão no meio de novo, viado. Tá aqui, ó. Aqui eu admito que eu tenho que voltar, mano, senão... Ó, oh, estou no meio de novo. Nem chutei, caralho. Mas ia pro meio ali. Tipo, upei essa defesa aí da backboard, mano. Fala aí onde tá, pô. Faltou um minuto, vai. Para de ser chato. Não, você não aprendeu ainda como vai, é que joga o game, para velho. Para de se fingir de sonso. Vê aí, fala aí onde tá. Fala aí onde é que tá. Eu não sei, viado. Sonso, cara. Onde que tá, mano? Cara, é sorte, piada. Tem que ter sorte, não adianta. Ele nem vendo o gol consegue acertar, ele não vendo ele vai acertar, mas que não consegue vendo o gol, cara. Não tô nem vendo o gol. Ó, eu já chutei na esquerda. Então eu sei que provavelmente é na direita. Ah, fala aí. Só pra fazer todo o teclado, pô. Não sei, viado. Eu não sei. Que não sabe? Mano, esse cara, acho que eu sei, velho. Tu acha que eu ia te chamar pra vídeo de trollagem, viado? Parte 2 essa, tá? Então, tu acha que eu ia chamar de novo pra parte 2 do vídeo de trollagem? Aham. Olha lá, ó. Tá vendo? Tá, ó, nossa, Vic, né? Não era ali, Vic não era ali. Então o que eu vou fazer agora? Ah. Eu vou vir, vou pular. Tá ligado? E vou tentar chutar mais alto. Você tá fazendo 3x1 vendo e eu no teclado. Não, mas eu não tô vendo nada, viado. Nada. Você acha que eu tô vendo o quê? O meu gol. Não tô... Meu Deus, já. Você acha que eu ia te chamar pra isso aqui? Oh, meu Deus. Mano, ah, o gol. Já ajei, não, né, mano? Ó, eu já vi toda a esquerda, não tem nada, mano. Era a minha última chance, pai. Não vai, vou ter que torcer que erre, velho. Torcer pra errar. Ah, eu tava no gol, meu querido. Voltar, tá ligado? Era a minha última esperança, velho. Ah, sim, entendi. Você ia deixar balançar ali no gol e voltar, né? É, porque eu tô contra-ataque. Mas aí agora eu tomei no cu já, né? Fio, aqui a gente tem sorte, mano. Vem comigo. Vai, chuta no meio, vai. Caralho, então, isso foi bom, mano. Se tivesse ali... Mano, 5x1, eu acho que você tá muito azarado, velho. Ai, viado, velho. Não faz, não passa. Ó. Oh. Ai, não, mas GG, mano. GG. Nossa, eu acho que você é um cara azarado, mano. Você é um corno, você é irmão de Jesus Cristo. Não, mas GG, mano. Jogou bem, 5x1, nada fora do comum, né, mano? Mas é aquilo. É, nossa, é. Mas é isso, Lutinho. Tipo, obrigado pela participação, mano. Valeu. Oi, tá aqui? Ai, tá aqui, né? Não tá, viado. Tá vendo? Tipo, eu tô tentando chutar mais alto. Vai, viado, fala aí agora, sério, 20 segundos, mano. Mas falou o quê, viado? Onde tá meu gol, seu corno? Onde que tá meu gol? Eu não sei, tu tem que saber, viado. Eu sei. Não, quer dizer, não sei, não. Opa. Okay. É pra eu faço? Que isso, fi. É pra eu faço? Ai, não tá faz, ali, não faz. Tá, se eu faço? Faz, duvido. Será? Ai, não fez. Não faz, tô não teclado. Faz. Será que dá? Teclado. Fala onde tá, rápido. Eu não sei, viado. Fala, retardado! Não, você tava vendo, né? Agora acabou de falar pra mim que você tava vendo. Ó, o vídeo vai sair, mano. A gente tá gravando hoje, vai sair amanhã. E aí você vai ver lá no canal, beleza? Tá gravando hoje e vai sair amanhã, tá? Tá bom. É sério, tudo não bem. Tava vendo. Ó, vai ter tudo outros bem, youtubers, mano. Tava valendo dinheiro, mas, mano, como você é muito podre. Rapaziada, só pra avisar, eu tava no teclado, ele tava vendo meu gol e ele quase perdeu ainda. Não tava vendo nada, a galera vai ver do vídeo. Ó, você vai passar mico, tá? Tá bom, Cyber, eu sou. Você para com essa mentirinha de teclado aí que a gente sabe, tá bom? Mas esse, Jean, obrigado pela participação, mano. Valeu, valeu. Só que, mano, os dois gols que eu fiz foi tipo, no meio do gol, velho. Tô louco. Nem fudeu, velho. Nossa. Oi, você tá com delay? Tá, ó, Jato, vamos pro segundo joguinho aqui. Já ganhei o primeiro. Agora. Tem que melhorar, fi. Vamos lá. Bora, Jatito. Segundo game, tá? Agora, fi. Mano, eu esqueci de te avisar, mas eu acho que eu avisei. A cada gol, o gol muda de lugar, tá? É que você já sabe, né? Não, você acha que eu sou burro? Acha que eu sou imbecil, né? Pra falar um bagulho desse. Ô, detalhe, nenhum gol meu até agora. Não acerto, velho. Cara, mas é que você tá azarado, mano. Mas um não foi. Não, mas aí você tá acertando o gol. Não é no gol, não. Aqui, ó. Primeira minha. Fica vendo aqui. Não vai, não vai. Toma, vai voltar pro teu spawnzinho ali, ó. Aí, cara. Mano, você vai rushar, você vai tomar. Aí, mano, que isso? Agora você vai jogar ball chaser, né, mano? Você é cachorro. Você é cachorro? Você é cachorrinho, mano. Que isso? Cara, assim, ó, é que você joga no mesmo lugar, mano. Você não, jogou posso, três vezes não. Ali. Não, vai tomar no seu c... Você tá mentindo. Foi em três lugares diferentes, mano. Não fosse, foi dentro do gol, mano. Ó, e pega um pouco do corner também. Tô louco? Não vai. Calma aí. Bateu no back ou foi em tu? Defendi, fi, tá louco? Ó, aqui, rasteirinha talvez? Rasteirinha pode ser. Você tocou três vezes no gol, viado. Não, foi duas, seu filho da puta. Não, foi três, viado. Tô contando aqui, tá? Ai, não. Opa! Olha, mano, se fizesse conta, isso é muito engraçado, velho. Mas... Nice! Mano. Ah, não, ó, tô falando, ó, tá vendo? Começou as cagadas. Como? Eu fiz um lanche muito foda.
Então, mano, você deu um manche pra cima, velho. Foi gol. E eu ia tirar, tá? Ah, mano, que desgraça, velho. Tem que ter muita sorte nesse modo, mano. Uhum. Mas também tá faltando isso que vai achar no gol aí. Eu tenho 5 chutes já, velho. Vamos dar uma tentativa aí, sabe? Eu tô aquecendo, fi. Calma. Ô, louco. Caraca. Não, essa daí merecia ser gol, tá? Aí, ó. Vou achar igual um louco agora também. Agora você toma. Mano, tu tem que ser muito cagado, velho. Mano, eu só flico, velho. Tipo, eu pego a bola e eu flico. Pô, mas no meio do gol de novo? Não, mas ele reseta, tá vendo? Aí, como você não sabia. Ai. Curtiu. Não curti. O que que é isso aí, mano? Olha, mano, o primeiro chute, você fez o gol, velho. Ai, tentei tirar de ti pra fazer por cima. Ah, chamou. Ai, mano, nossa. Se tivesse ali, ia ser incrível. Mano, é um eterno play que eu faço. Bate no bagulho, volta rápido pra caralho. Eu tenho que voltar correndo, velho. O jogo é só isso. Eu não pego a bola, velho. Ó. Caraca. Ó, mas você chutou de novo no mesmo lugar, mano. Mano, eu já chutei muito aqui na direita. Então eu sei que é pela esquerda. Ó, aqui eu sei que não vai ser. Ai. Ô, louco. Olha, mano, mas você também se encaixou. Na esquerda aqui, ó. Na esquerda aqui, ó. Não! Ai, acabou! Tá, ó, GG, vamos agora pro terceiro game, tá? Agora quem ganhar, ganhou, mano. Beleza, apresentador. Bora, mano. Bora, mano, terceiro game, hein? Botei até o mapinha. Olha o que eu fiz, olha aqui, nós tá de irmão gêmeo. Ô, louco, botou o do... Como é que é o nome? Nossa, como é que é o nome? Até esqueci. É o do Carnificina. Ah, é o do Venom. Não, não é do Venom, né? Burro. Mano, a gente é tipo Homem-Aranha contra Homem-Aranha, velho. É tipo então, Homem-Aranha contra o Venom. Quem seria o Venom entre tu? É, o gol, mano. Porque o gol tá foda de acertar, velho. Por cima aqui? Opa! Ai, não foi, irmão. Não foi. Merda, ah, velho. Ô, louco. Ô, louco. Aqui é só o flick, mano. Só o básico. Tá manso, tá ligeiro, tá? Aqui é no teto. Ai, meu Deus. Na esquerda não foi ainda, velho. Ali? Foi. Ah, mano, pior que foi, velho. Você esquece, não, mano. Foi no outro lado do gol, seu filho da puta. Não foi. Aí, ó, tem que ser... Opa! Irmão, vem comigo. Ó, já tinha cobrido a direita. Falei, tem que ser na back ou na esquerda, mano. Tô no jogo. É, irmão, aqui já começamos 1-0. É verdade que você vai ter um filho? Eu não, mano, mas tu vai ter? Não, mas aqui em contrato já ter filho aí, falando que furou, velho. Oxi, aqui, ó a furadinha aí, ó. Aqui eu só dou furadinha no Rocket League, irmão. Tá, tirei. Mano, ó, na defesa eu tô me garantindo, velho. Ah, vou tomar gol contra aqui. Não vai. Ah, tem duas chances, eu tomei. Na back de novo? Que? Eu sabia. Mano, tô muito sortudo já. Tem gol no meio, velho. Não tem, fi. É gol em todo canto. Sim. Às vezes pode estar no meio. Não, é que, tipo, em geral é no meio, parece. Tá, tipo, mais frequente, tá ligado? Mano, é que isso aí é habilidade. Você vai aprendendo a ler os padrões, tá ligado? Já tu cagou no quarto aqui, tá um cheiro de merda agora. Tô gravando com cheiro de merda. Já jogando pior, eu duvido que o quarto do Cyber tá com cheiro de merda. Então, oxi, mano, o meu tá com cheiro de coisa pior, fi. Louco. Ai, meu Deus. Vou deixar dar uma primeira. Não, mas não vai... Ô, louco. Ai, beleza. Não, você tá sortudo, mano. Meu Deus. Por cima? Ô, louco. Cara, não, vem comigo. Mano, que no vídeo inteiro eu dei muito mais chute pra c*** e tu acertou direto. Filho da puta. Pô, parece que tu sabe onde tá o gol, velho, e eu não. Mano, é que eu tenho mais sorte, mano. Simplesmente. Ó, eu ruxo. Eu não respeito não, fi. Se tu acertava, tu sabe onde tá o gol. Não sei, mano. É que eu tô cobrindo mais a área, tá ligado? Não. Olha aí, ó, mano. Cara, eu defendo sua p, velho. Opa. Ai, mano. Mano, tu teve muita sorte. Eu tô. Tu vê o gol. Tu tem, tipo, a telepatia dos gols, tá ligado? Tu vê os gols. Mano, não tô vendo gol, não, viado. É sorte, cara. É, fechou. É isso aí, velho. Não, mas GG, mano, tamo junto aí. Obrigado pela participação aí. Assim, mas nada. Achei fácil, tá ligado? Aí sim.